né? De quem essas orelhas será? Você sabe? Não. Eu não sei, não. Esqueceu o controle. Ele esqueceu o controle. Azul. Azul. Eu vou te deixar azul. Eu vou te deixar azul. Verde. Ah, você tá verde. Meu Deus. Você tá verde. Você tá verde. Não, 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 não. Vermelho. R, G, B. Dois vezes. Gosto desse som, eu gosto muito de ficar fazendo isso no controle da defesa. Apertar os botões. Acho que foi o controle que o atraiu. É. Ah, tem um azul aqui. Um azul bonito. Um azul bonito. Amarelo? O sol não é amarelo. O sol é branco. Ó, aqui tem o sol. Branco. Branco. Branco, branco. Tá na hora do remédio, hora do remédio. Quantos você toma? Por que eu sou dois? Esquisito. Será que é pro pernilongo? Isso deve ter confundido muita gente. Tá bom, já volto mais, já volto mais, já volto mais. Curioso. Alguém explica o que é isso aqui? Já tomei os dois. Um mosquitinho. E se eu colocar um papelzinho lá no ouvido? Aqui dentro do cérebro. Tá dentro do cérebro. Tá dentro do cérebro. Tá dentro do cérebro. Cosquinha, cosquinha, cosquinha. Mais cosquinha. Oh, interessante. Tem número se mexendo aqui. Ah, número se mexendo aqui também. Eu já tomei o meu remédio. Já tomei o meu remédio. Espanta-germes.
tá com germes? Sim, tá todo mundo usando máscara. Por que que esse tampão branco? Então, é. Ah, ficou assustado com isso. Assustado. Germes? Me lembra banho. Banho lembra água. Água lembra chuva. É meu. Dormir essa noite com um barulho de água, chuva. Eu coloquei a chuva aqui dentro, ó. A chuva do céu tá aqui dentro. Não acredita em mim. A chuva tá aqui. E aí você espirra, ela sai com chuva. Chuva. Chuvinha. Oh, mosquito. Yumi, yumi, yumi. Yumi. Eu sei. É, ele tá com mau humor? Ele tá com mau humor. É uma gracinha, não é? Eu sei, é uma gracinha. Essas patoquinhas todas sozinhas. Ele todo é assim. É yumi, yumi. Yumi, yumi, yumi. Ele falou, escutou. Yumi, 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 yumi. São os auebas, auebinhas. Auebas, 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 auebas. Tome, auebas, tome, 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 tome. Não pode ficar me contrariando. Ele gosta de carinho aqui, ó. Oh. O seu é muito bonito. É. Oh, calma, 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 calma. Calma. Calminha. Vai dormir. Ele gosta de cafuné. Uhum. É, sim, gosta sim. Vai lá. Vai com o seu dono. Vai. Engraçado. É uma orelha. É. Uma orelhinha.
vim falar aqui? Eu gosto dessa texturinha na minha bochecha. Deixa eu ver. Vê se a gente vai sentir no cérebro. Coisa de louca. Coisa de louca isso. Não pode ser. É bom, né? Eu peguei na brinquedoteca. Cada botão que você aperta, ó. Tive já um animalzinho de estimação desse aqui. Ele era azul também. Era azul, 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 azul. Só não tinha bolinha. Mas era azul. Azul. Ah, azul. Blue, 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 blue. Eu peguei. Sei que não podia pegar, mas eu peguei. Agora é meu. É meu agora. Se você quiser, eu te empresto, mas só amanhã, às 15h37. Tá? Tá bom. Não sei pra que isso, não. Tá aqui na mesa. Vou ficar bravo que tô mexendo. Ah, é o seu bichinho de estimação também. Ah, ouriços rosas. Interessante, o sangue dele é branco. É branco. Aqui, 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 aqui.
olha só, se você encostar, escuta aqui. A bola vai pro céu. Mas ela tá aqui. A bola vai pro cérebro. Vamos lavar o cérebro. Vai ficar rosa. Vai ficar rosa, vai ficar rosa. Tá sentindo lavar? Com umas cerdas macias. Eu lembro o nome disso. Cerdas. Impressionante, impressionante. Olha, prendeu. Vamos jogar bola. Sempre corto barato, né? É o bichinho de estimação dele aqui, ó. Não pode não. Não pode não. Tem que cuidar. Posso cuidar pra você dele, tá? Tá bom. Vou cuidar. Você deixa? Tá. Não lembro pra que é isso aqui. Raquete. Raquete. É raquete? Daí a bola. Bate aqui, né? Eu já vi isso aqui já. Faltou a bola. É raquete. A raquete faz massagem. Gostei da raquete no ouvido, não. Você vai usar a raquete? Você joga? Hã? Olha. Você joga? Então, tá aí pra você. Raquete. Joga aí. Depois me ensina como joga. É, eu já vi na TV. Semana passada passou isso aí na televisão. Mas a raquete não era dessa cor aí. Preta. Eu mordi. Eu mordi porque achei que tinha gosto de chiclete. Chiclete, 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 chiclete. Mas tem textura gostosa. Eu acho que tem gosto de chiclete. Eu senti. Tem gosto de chiclete, experimenta. Morde, morde aqui. Mas morde aqui. Tem gosto. Tutti-frutti. Morango. Também. É. Era pra ser aquilo. Coração. Coração.
chegou a medicação da noite. Mas é pra noite. Ainda tô só. É. Não, quando é noite é preto. Quando é dia é azul. Mas teve um dia que eu vi laranja. Laranja, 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 laranja. Eu não sei o que que é laranja. Você sabe? Ah, não tem. É dia ou noite. Esse aqui não toma quando tá laranja. E já já vai tá laranja. É. Será que se enfiar aqui dentro já vai pra dentro? Será? Do ouvido aqui. Aí já vai dar dentro da cabeça. Né? Já tá laranja. Daqui a pouco vai ficar preto. Aí é hora de dormir. Comer, dormir. Peguei o controle de novo. Porque você tá é laranja igual lá fora. Vamos por preto. O céu por preto, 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 preto. E se apertar todas? Porque tem um, dois, três, quatro. Desligar você. Ah, vou desligar você. Vou desligar eu. Vou desligar você. Como que desliga? Aqui. Verde. Parece um alienígena. Duvida, é? Duvida que eu desligo. Olha só que legal. Um, dois, três. Sim.